bom menino em outro programa de Cash. Cash é um programa educativo que tem toda a informação que você está tocando a situação financeira. Meu nome é Desiree Dandouk e eu estou aqui junto com a ACU. A ACU é um cooperativo de espar e crédito para Corsol, San Martin, Aruba e Isanambés. A ACU tem personal qualificado e não tem o melhor serviço, não te ajuda com turcos com bom mestre. A ACU é uma cooperativa. A meta principal, no primeiro lugar, para os membros não tem oportunidade de separar e, a la vez, se não tem necessidade de fazer finança. Como membro de ACU, é hecho com esta separar e invertir como acionista de ACU. Na final de ano, agora que a ACU logra seu surplus, o surplus é imenso a repartir de uma forma de dividendo na associação, é dizer, que não tem a satisfação de aspar e receber o dividendo todo ano de novo. É mais, não pode participar todo ano de novo na nossa reunião geral, caminho não pode aportar na ideia não, como co-dono de e cooperativa. Pahaya e miyon smak din boku minda, usa sauce Maggi. Apo to disito, Maggi e solusyon pa boku minda. Distributed by Martin Trading. Ora mi tin tempo ta pa mi baby. Pero mi ta hasi tur lo ke mi mester. Mi ting e ase yo branch. Mi porchakto lo ke ting ko beru ko mi kwenka. Bon, mi ta na parke. Mi ta guarda mi amigo na yela. Mi ta relax. Acaba di transferisen. Mi ta buy online y hasi pago di luz y telefon. Mi sa cuánto senta sobra de mi cuenta. Cla. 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 Un día nos lo vuelve topa. Ese ito seguro. El tributo ta asistivo for di momento inicial tene ora di bisayo. Di moda ku abo y bo familia. Por concentrar el proceso de luto. Duna vocer querí e último honor merecí. Pa siempre de mi corazón. El tributo. Despedí u dignidad. En mi atención. En mi tiempo. O porte seguro que podría que podés en acción una hora. Puntualidad danos prioridad. DAE, orgulloso de ir garantías cada día más alto, más leo, calidad y excelencia de primordial de nuestro servicio. Nos tiene mi precio para llevar a Aruba, Bonaire, San Martín, Valencia y pronto nos lo agrega más destinación. Danos es un más grande Dutch Antilles Express. Antes solamente estaba tratado trabajador de gobierno o instancia en que te voy a subsidiar de gobierno, pero hoy en día casado y socio, yudi y socio legítimo, también puede ser miembro, basta con esto una entrada fijo. Banda de SEI, instancia en privada, también hay aprobación de la gestión, para así no entrada también miembro. Basta un vez más con una entrada fijo. Es un diferente servicio, naturalmente es un disparo que es esencial que tengo bien delante. Van a decir, por hacer fianza, por para ayuno, por hacer tarjeta de asubito, por danta diferente ATM que nos tienen. También por arriba el time deposit sistema que es DALAP. También nos tienen la lista de descuento, así que el cliente está vira miembro, naturalmente te vira socio, está en su lista, con la lista y tiene diferentes instancias, con camino que hace compra, está en el descuento.
ahora para vivir a miembro de ASUI, voy a aprovechar de todas las posibilidades y beneficios que con ASUI Team Pago. A Biquita Plesta es para plan para muchos de 0 a 27 años. Que te ofrece un interés alto de 5.25% para ella. Pensionado não por cobra na ASUI, isso sim, não pensão por vir na ASUI, não por fazer não pago na mensual, e o que sobra riba é conta, assim como não acaba de fazer na transação, riba é conta corrente não ter recebido 1% de 2%. E não tem que ficar com a sombra e levar um pensionado e não por fia aqui nada. É por fia a base de sua ação. Hace usted mira pensión como el periodo de vida, como de disfrutar de vida y de tranquilidad. La PC hace usted venir con un paquete para pensionarnos especialmente. Servicio de ACU. Cuenta de dispar. Acción. Depósito. Cuenta corriente. DALP. Abejito Plus. Fianza. Asuito. Lista de descuento. Smack din bokuminda usa sauce Maggi. Mami. Abonda disito. Maggi es solución para bokuminda. Distributed by Martin Trade. Your instinct is to protect them. Nido as well. They see adventure. You see adversity. That's why you trust Nido One Plus to protect, just like you. The only growing up milk with Prebio One that protects them from bacteria and germs to help maintain healthy digestive and immune systems. So when they see fun, you feel fine. Nido, making a difference. Mister di Forza. Pa abri porta nan nuovo. Pa alza el nivel de bo futuro y pa crea bo visión. Unda sea botada en vida, sin importar cuá aspiración o destinación botín. Botín un partner junto cubo riba bo viaje pa oportunidad nan más grande. RBC Royal Bank. Strength at work for you. Un tanque especial también a Elite Cap Salon. Para mi cabello, aquel fabuloso atrobe. Nada es distribuidor oficial de Bionanza Keraher. Queratina para toda sorte de cabello. Choco para cabello seco y de crol. Vino para cabello que está pintado y de straight. Diamond para cabello maltratado y que está caído. Elite Cap Salon. Schuin silante botica brieven gehad. ASU ta duna y ta busca turdia pa dunavu en mio servicio. Ta pesei na abiniku ASU y branch. Me anta disponible 24 horas pa dia, 7 dia pa siman. ASU y branch ta no sistema digital. Camina ku no socio na posubi online. Riba no site di www.asu.an. Sinta relax na kas. Onda que ta? Que hora que ta? E po subi, check su cuenta, hace transaction. Sinti no de divini te hace y pa guardo yuda. E po sinta resta na kas. Hace su transaction y check su cuenta. Pas
Escolhem a sua e-branch. Então, é fácil. Então, simplesmente subir no site, na www.asu.an. Login na e-party, que a menina começa a aplicar para a e-branch. E lá, ela tem todos os dados, né? E diz, mandei para nós na oficina. Nós estamos recebendo e assim que o paquete está claro, nós estamos mandando um e-mail notificar o sócio que está claro para vir do e-mail. Para ganhar a ACU e Branch, não me se paga nada. Esse vício de ACU e Branch está só para botar toda a informação up to date. Tushi, nada maneira um bom shopping, Magi. Mami! Bom mês por quis. Magi é a solução para boa comida. Distributed by Martin Trade. Ora, me tem tempo para mi baby. Pero me tem assim tudo o que me mestre. Me tem que fazer o branch. Me projeto o que tenho que ver com minha conta. Bom, me tem na parte. Me está guardando meu amigo na ilha. Me está relax. Acaba de transferir sem. Me está vai online e já se pago de luz e telefone. Me sabe quanto senta sobra de minha conta. Claro. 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 É minha atenção. É meu tempo. O porto seguro que pode chegar para a destinação na hora. Puntualidade da nossa prioridade. DAE. Orgulloso de garantías cada día más alto, más leo, calidad y excelencia de primordial de nuestro servicio. Nos tenemos mi precio para llevar Aruba, Bonaire, San Martín, Valencia y pronto nos lo agrega más destinación. Danos es un más grande Dutch and Telis Express. En el mundo actual, nos necesitamos nos sentir bien proteger. Para escuchar en el mes, ¿cómo nos proteger nos sentimos? O sistema é seguro, no sentido que os dados do personal de nosso sócio são privados e protegidos de forma que outra pessoa não pode chegar a isso aqui. No sistema de e-branch online, passa um penetration test, assim, por uma companhia americana, qual é a IBM Security Service e nosso score above average. Nosso sócio não importa seguro. A sua e-branch está assim com a visita na nossa oficina. Para se transaccionar, no está necesario más. De una forma libre y segura, por procesar pago en una tercera o cualquier cuenta, en un banco local e internacional. Paramento de rey o cinta guarda turno, ya no está necesario. Socio te gana tiempo de dejar uso de facilidad aquí. El socio mestin vista y control regular riba su cuenta en la ACU. En caso que nosotros no estemos en el exterior, o Mr. Hansi cualquier viaje, no está necesario para apoderar ni una persona para hacer la transacción. Es más para hacer saque vía ACU y Branch.
No sancionan por aplicar para casi tu servicio con ASIO y te brinda, donde simplemente manda un mensaje seguro de ASIO y Branch. Aplicación para ASIO y Branch está completamente gratis. Con excepción para caso de transacción riba cuenta nada en exterior, tu otra transacción vía ASIO y Branch está completamente gratis. Tem o paquete, o sócio está recebendo o contrato, e condiciona que o timará no momento que está recebendo o token mês e um password. Um token pode considerar como um chave que te dá uma oportunidade para fazer acesso safe no site de ASI e Branch. No momento que nos entregar o prometo token, não tem nenhum gasto para a gente. Assim que o resultado que o sócio perder e notificar-nos, sim, o porto em gasto na token em ano, mas o porto é sumamente tranquilo, por sombra, todo que o nosso site assim é seguro, está bom proteger. Com a ASIO e Branch, você faz sua transação bancária da comunidade de Bocas. E agora você está na vacância. Você espera tempo e você tem toda a informação bancária junto com você. ACU e Branch, também nos solucionam a possibilidade para acesso na sua conta, vista de transferência na sua conta de pago, fazer pago na interno, local e internacional, e iniciar pago na automático. Com tecnologia está fazendo o vigilante dia a dia e eu tenho imaginado que eu tenho salido para pagar corrente, água elétrica, eu tenho um TDS, eu tenho um UTS, de vez em quando seguro, fim de luna. Eu tomo um pouco de tempo, rei mais largo mês, eu tenho para de dia, eu para seguro, me tardia para fazer o trâmite completo. Na PC, eu uso o e-branch de ACU. E-branch está bom, tem hobby bom, naturalmente, me tem seguro que a ACU está trabalhando duro, riba e adelanto de tudo e facilidade para vir algumas fases para ele na doce. Ok, mas nem avisa para mim, o benefício está spar, bota spar mais a hobby, bota spar no tempo, bota spar no sangue, no tempo é paramento de rei largo, bota tomar mais hobby tempo. Camina, se você usa e-branch, você escapa o tempo, você está uma cota, que hora cota, você atender e-branch. Naturalmente, tem sangue, você espar gasolina. Eu penso, não pensa, mas agora você move de uma instância para outra, para ver se você paga ou não. Ou enviar, você vai acolher direto para o saque sendo você está em nada, você vai TDS, então você move o hobby, você gasta o gasolina. E, por exemplo, se me escolher para ele, com o bus, ele está gastando o bicicleta de bus. Pelo motivo, eu quero que esse é o benefício que eu tenho na ASIO e Branch. Eu quero ter um bom parceiro com ele, eu estou satisfeito e eu estou orgulhoso de ser membro sócio de ASIO. Your instinct is to protect them. Nido as well. They see adventure. You see adversity. That's why you trust Nido One Plus to protect, just like you. The only growing up milk with Prebio One that protects them from bacteria and germs to help maintain healthy digestive and immune systems. So when they see fun, you feel fine. Nido, making a difference. Maggie, Dushi. Nada maneira um bom shopping, Maggie. Mami! Mes porquis, Magui, e solução para pouco minda. Distributed by Martin Trade. Dia nos lo volve topa, e seito seguro. El tributo ta assistivo for die momento inicial tene ora di bisayo, di moda ku abo e bo famiglia por concentrar ibe processo di luto.
duna vos ser querí e último honor merecí. Pa siempre en mi corazón. El tributo. Despedí con dignidad. ¡Ey! ¡Dulce Waka aquí! ¡Baratío! ¡Mira! ¡Guate hasta 80%, Tim! Cuarto, no sé ni en cosa y paga si fue Viola. ¡Dulce, un coso! ¿Qué va a pensar? Viola, cosa bombón, pues cosa que no se puede comprar nada aquí. So, no se paga cosa más importante que Tim por mí. Tu pari coso, ando de 50% de arriba turcos. Sa, Fabiola, vos sa bombón, no si hopi cosi paga. Pero tu si nos puse credit card? E credit card y no te digo, corda, con nos me se paga interés arriba ti. Ay no, Dushi, pero au es pari ica nenga u. Ya pasano, cuba dale au de kibri, no? Boto corda seguro, no yo dabu tu cos. Danke Dios, pa es pari ica nenga, tu nos porta ti más sen, con nos porta ahí pague cos nai. No ti razón, no te va a ir con un solo euro. ¿Qué te pongo así? Cora sempre, eu tenho um biba, sucumbo força. Isso aí, meu estimado. This is a tree that was never chopped down to make a crutch that was never needed by a child who never got polio because a vaccine was never in short supply. Thanks to people whose compassion wasn't either. You can help Rotary end polio now. Learn how you can help at rotary.org/endpolio. Hace utasis diferente cos pa su miembro nan. E hay aquí na bin con paquete de viaje. ¿Entiende? Así y tú hay de nuevo te concentrar en la parte social, ya, que también está algo cooperativismo y hay aquí no estaba en Colombia, estaba en Colombia para tú eres socio en algo te entras a comandar un queiro para controlar la salud. So, hoy en día está en para check la salud desde la oportunidad y hay aquí no estaba en Colombia. No socio no por aplicar para una fianza en el momento que antes desea viaje para Colombia, basta que el espacio financiero te permita naturalmente. Si el viaje te consiste de ticket, estadía, shopping, tour, ¿ya? Y como miembro naturalmente el precio está un poco más abajo. Como cooperativa, nos da hace actividad ¿no? social y también es parte camina con nuestra educando socios ¿no? de tarea ¿no? de cooperativa. Por algo se tiene cuenta con el Día Internacional de Credit Union Day y nos da celebrarle en octubre, el 3 de abril. Y en Anan, para venir junto, para hacer actividad ¿no? social. Costan creativo para educar, para por ahí una mía idea y buena educación tocante cooperativa. Entonces, es parte de la actividad, ¿no? No se tiene cuenta hobby, para que es parte de Credit Union, por ejemplo. También nos está así, vacancia plan para nos abiguitos, ¿no? Entonces, es una diferente actividad social. Me hace uso de la oportunidad para invitar a toda persona que te viene a remarque. Para vivir a miembro, pasan a nuestra oficina y vivir a miembro de ACI. Y naturalmente, como miembro de ACI, todo de nuestro sistema de SPAR, vos entiende mucho más. Con ACI Online, vos pasas todas las transacciones de la comunidad de Bocas y ahora vos estás en vacancia. Con ACI, vos estás en tu vida más simple. Corre, si vos quieres miembro de ACI, pasa cerca de o visita nuestro website www.acu.an. Mi nombre es Daisy Redendug y te otro semana.